Hello, boys and girls. I'm teacher Marília e hoje escolhi trabalhar o tema school objects, o material escolar. Portanto, agora vão ver flashcards, ok, com os mesmos materiais. Vão listen and repeat, ouvir e repetir o vocabulário. This is a book. This is a pencil. This is a ruler. This is a school bag. Ok, boys and girls, já conhecem, já sabem o material escolar, portanto, agora a próxima tarefa é ouvir uma música. Não só ouvir. You are going to listen, to sing and to dance. E quem é que vos vai fazer companhia também? O Rocky. Portanto, se aí em casa vocês têm o material que acabaram de ver nos flashcards, que era o quê? Pencil, ruler, book and school bag, podem utilizar esse material para vos ajudar a dançar. Good work, boys and girls. Tarefa seguinte, vamos agora utilizar não só os school objects, mas também os numbers. Portanto, vamos lá contar para rever. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Vão aparecer umas imagens onde vão ter que contar, ok? Contar a quantidade que aparece na imagem. E não esquecer de dizer qual é o material escolar também, ok? How many school bags are there? One school bag. How many rulers are there? One, two. Two rulers. How many pencils are there? One, two, three. Three pencils. How many books are there? One, two, three, four. Four books. Boys and girls, agora vamos jogar o jogo da memória. Okay? Temos que virar duas cartas, onde uma delas tem a imagem do objeto escolar e a outra vamos ouvir a palavra, ok? Então vamos lá tentar. Pen. Parece-me que está aqui. Boa! Pencil.
Já ouvimos esta. Se bem me recordo, será esta? Vamos ver. Pencil. Pencil. E acertamos. School bag. School bag. E este então é o book. Excelente, boys and girls. Espero que se tenham divertido. Okay, dançaram muito? Espero bem que sim. Ainda por cima com a companhia do Rocky, que já há tanto tempo que não o viam. Bem, agora uma tarefinha em casa para fazer muito fixe é numa folha. Desenharem o material escolar, school bag, ruler, pencil, book e pintar. Vemo-nos na próxima semana. Goodbye, boys and girls.